Let us pray. Deixa-nos orarmos. Heavenly Father, Pai nosso que está no céu. I'm here on your assignment. Eu estou aqui porque você me enviou. I did not come here on my own. Eu não vim aqui porque eu queria. But you sent me here. Mas você me enviou aqui. To speak your word. Porque eu posso falar da sua palavra. So Holy Spirit, Espírito Santo, take control. Toma controle. Speak to your people. Fala no teu povo. Speak to your people. Fala pro teu povo. Speak to your people. Fala ao teu povo. Speak to your people. Fala ao teu povo. Holy Spirit, Espírito Santo. Holy Spirit, Espírito Santo. Take control. Toma controle. Take control. Toma controle. Speak now. Fala. Speak now. Fala. Speak now. Fala. In the glorious name of Jesus. Em nome de Jesus Cristo. I bring into captivity. Pego todo cativo. I bring into captivity. Eu pego no cativo. Every thought. Every espírito. That does not confess the name of Jesus. Que não confessa o nome to de Jesus. To obey the name of Jesus. A obedecer no nome do Senhor Jesus. In the name of Jesus, then I em pray. Em nome de Jesus que estou orando. Amen. Amen. You may have your seat. Você pode tomar seu lugar. Actually, today is my last day of preaching here. Hoje é meu último dia de pregar in Brazil. No Brasil. But it's not the last time I will come here. Mas não é a última vez que vou estar nessa nação do Brasil. Because there's much work to do. Porque tem muita coisa para poder fazer. Much work to do in Brazil. Porque tem muita obra que o Espírito Santo precisa fazer com nós aqui no Brasil. For the kingdom of God. Pelo reino de Deus. I did not come here on my own. Eu não vim aqui pelo minha vontade, porque eu queria. When I was praying, quando eu estava orando, when I was praying, quando eu estava orando, the Lord showed to me. O Espírito Santo me mostrou. Go to Brazil. Vai para o Brasil. Speak to my people. Fala para o meu povo. Speak to my people. Fala para o meu povo. I want them to hear my word. Eu quero que eles ouvissem a minha palavra. So I came tonight. E eu vim nessa noite. Only to speak about the word of God. Para só falar da palavra de Deus. Let us open our Bible. Vamos abrir nossas Bíblias. Because I cannot stand here just telling you words. Eu não posso somente estar aqui só falar de você de palavras. But the Lord God, mas o Senhor Deus, has given us, ele deu para nós, his word, a palavra, which was written, que está escrito, by his servant, para seus servos. This is the authoritative word. Okay, esse é uma palavra autêntica that has been given to us. Que foi dada para nós. I cannot just stand here speaking to you word without even bringing the verses in the Bible. Yes. Eu não posso somente estar aqui falar de você de palavra e sem trazer a você os versos que está dentro dessa palavra. It will have no foundation. Não vai ter fundamento. The word that I will speak, a palavra que eu vou falar, is the word of God. É a palavra de Deus. Let's open the Bible. Pois abra sua Bíblia, seu notebook, seu celular, seu smartphone. Mateus, chapter 28. Mateus, capítulo número 28. Starting from verses 16 all the way to 20. Okay. Começando no verso do número 16 até 20. Alguém me dá a Bíblia, a palavra em português? Mateus, capítulo número 26. It's Matthew chapter 28. Verses 16. All the way to 20. 28, verses 16.
It's the last chapter of Matthew. Yeah. É o último capítulo do livro do Mateus. We cannot miss it. Não podemos perder isso. The last part. The last part. Ah, é a última parte. Before Jesus left for heaven. Antes de Jesus subir para o céu, he spoke a word. Ele falou uma palavra to his disciples. Para seus discípulos. It was so clear. Ele estava tão claro. Simple. É simples, but very important, mas muito importante, for the body of Christ, por o corpo do Cristo que é a igreja. Let us read it. Vamos ler. It's always important. É, você sabe, é muito importante to honor the word of God by standing. Ah, às vezes é muito importante dar honra à palavra de Deus se podemos se levantar. This is the authority of God. Porque esse é a autoridade de Deus. I believe if the president of this country was walking this place. Yes. Eu creio que quando o presidente dessa nação, o nosso presidente Bolsonaro, ele está entrando nesse lugar, everyone will stand. Todo mundo vai se levantar para dar honra pelo presidente da República. To honor him. Para honrar o presidente da República. But when it comes to God, mas quando nós viemos ao Senhor, people just looking. As pessoas só olhando. He's more than anybody. Mas ele é mais importante que todo mundo. He's the King of Kings. Ele é o rei do rei. King of Kings. O rei do reis. The president of this world. O presidente dessa nação. They only serve for a certain term. Oh my God. Ele só serve para o tempo. But Jesus. Mas Jesus. His kingdom. O reino dele is for the everlasting. Não haverá fim. For eternity. É para eternidade. For eternity. É para eternidade. All these things. Oh, todas as coisas. All these things. Todas as coisas. The kingdom of this world. O reino desse mundo will pass away. Vai passar. But the kingdom of God. Mas o reino de Deus. But the kingdom of mas God. Mas o reino de Deus will remain. Permanece forever. Para sempre. Forever. Para sempre. When you understand this, quando você entender isso, your life, you will start having a different perspective. Você vai ter uma diferença. You will begin to think different. Ah, okay. Você vai começar a pensar diferente quando você entende. So all this I see. Tudo que você nós, tudo que estamos vendo, it's only temporary. É temporária. Comparing to the glory, comparando com a glória that is coming. Que está vendo? The kingdom of God. O reino de Deus. The kingdom of God. O reino de Deus. The reign of God. O reino de Deus. The reign of God. O reino de Deus. Let us read. Vamos ler. You can read in Portuguese. Você pode, eu posso ler em português. So that we have some time. So pra, we can save some time. Ah, para conservar algum tempo. I won't read in English. Ah, eu não vou ler em inglês. Read in Portuguese. Ler em português. So follow in your Bible. Você pode seguir também na sua Bíblia, notebook, celular, smartphone. Verso do número 16. Seguiram os 11 discípulos para a Galileia, para o monte que Jesus lhe designara. E quando o viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. Jesus, aproximando-se, falou-lhes, dizendo: toda a autoridade me foi dada. Yes. He said something. Ele falou alguma coisa. I don't hear Portuguese. Eu não sei português. I don't understand it. Eu não compreendo português. But the Holy Spirit says. Mas o Espírito Santo falou. He said, whole authority. É que toda a autoridade was given unto me. Foi dada a Jesus. Ah, in heaven, no céu, and on earth, e na terra. In heaven, no céu, and on earth, e na terra. He did not say in a heaven only. Ele não falou que no céu somente. He said also on earth. Ele falou também na terra. You and I, você, we serve. Nós servimos the King of all glory. O rei da glória. That is powerful.
Isso é It's a simple poderoso. Statement. Do you know that you are the prince? Você sabe que você é príncipe? And princess of God. É princesa de Deus. Continua. Verso do número. Oh my God. Verso do número 18, repetindo. Jesus aproximando-se falou-lhes, dizendo: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações. Yes. He said, go. Ele falou, vai. That is an action verb. Isso é uma ação, é um verbo de ação. It doesn't mean we just have to stay in the same place. Ele não falou para ficar no mesmo lugar. Not just here. Não somente aqui. Not just in the building. Não somente no But we must go. Mas nós precisamos ir. To do the work. Para fazer a obra de Deus. He said, go. Ele falou, vai. To all the nations. Para outras nações. Make disciples. Fazer discípulos. He did not say make people who follow their pastor like, what can I say to make it easy for you? Defend. Ok, ele não falou para fazer o povo que corre atrás do pastor ou os fãs. Corinthians, vai Corinthians. Disciple. Mas fazer discípulos. Disciple. Mas para fazer discípulos. Disciple. Mas fazer discípulos. Disciple. Mas para fazer discípulos. Disciple. Discípulos. Disciples. Discípulos. I know people who have been changing left and right, left and right. Disciple, oh. Discípulo não é o povo que vai para cá, muda a igreja, para lá. Discípulo não é vai Corinthians, but they stay, mas eles estão firmes to the teaching nas palavras ou ensinamento of the Father, ou do Pai. Let me just say something. Deixa eu falar alguma coisa. The man of God is here. O homem de Deus está lá, o Bispo Williams. He has been chosen. Ele foi escolhido, Bispo Williams, para Deus, to speak, para falar, to teach, para ensinar, to rebuke, para reprimendar, to equip you, para dar você equipamento, so you'll be ready, para você estar pronto, to come into maturity, para você chegar no nível do maturidade, to the resemblance, what? To look like Jesus. Para ter a aparência, para parecer como Jesus. That's what you call becoming a disciple. É isso aí que se chama disciples. Que significa bispo recebendo chamada de Deus, passando para você. E essa chamada vai vos transformar e vai fazer de você que seja discípulo. Alguém está entendendo? Alguém está entendendo? Diga graças a Deus. You cannot grow to a disciple. Você não pode ser discípulo if you only come on Sunday. My God. Você não pode ser discípulo se você somente vem para a igreja no domingo. You cannot come a disciple if you only comes on Sunday. Você não pode chegar ao nível de discípulo se você somente vem no domingo. You must be here. Você precisa. You must come. Você precisa vir. You must come. Você precisa vir mais vezes. You must come. Você precisa vir quarta-feira, célula. Because Jesus said. Porque Jesus falou. Teach them. Ensina eles. You know, he's saying, baptize them. Okay. Na outra palavra, ele diz batizando eles. In the name of the Father. Em nome do Pai. The Son, do Filho, and the Holy Spirit, e do Espírito Santo, teach them, ensina eles, to obey, a obedecer. He did not say just teach them. Oh, ele não falou somente ensina ele. You may be seated. You can take. Você pode se assentar. Você pode assentar. Você pode sentar. Você pode sentar. Pode sentar. Muito obrigado. Muito obrigado. Pode sentar. Desculpa. I'm sorry to keep you up. Desculpa deixar você todo esse tempo de pé. Jesus said. Jesus falou. Teach them. Ensina eles. To obey. A obedecer. Everything. Todas as coisas. That I taught you. Que eu disse para você.
everything, todas as coisas that I command you. Que eu deu it did not say one. Não uma. Everything. Todas. Todas. Yes, todas. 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 You cannot learn everything in one day. Você não pode, oh my God, você não pode receber ou ler uma coisa num dia só. It'll be so difficult for you. Vai ser muito difícil para você. To stand. Ficar. When the wind begins to blow. Ah, quando o vento vai soprar. When life difficulty begin to quando come in your life. Quando a circunstância difícil da vida vai começar. You'll be like, I don't believe in those stuff. Ah, você vai começar a falar, eu não acredito mais. Essa célula é fraca. Esse lugar é fraco. Because you only came for one day. Porque você só veio por dia. When you are a disciple, mas como você é discípulo, you obey to the teaching of the master. Você vai obedecer no ensinamento do mestre. Yes. The church today, a igreja hoje, when I was coming, quando eu veio, God began to tell me something. O Espírito Santo começou a falar para mim. He said, the church today, ele falou para mim, a igreja hoje, they are more focusing on the building. A igreja hoje, o foco dele é só construir os edifícios maiores. But the church, mas a igreja, that Jesus have called, que Jesus chamou, it's not the building. E não é somente o edifício. It's you and I. É você e eu. You and I. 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 Você e eu. He is the head of the church. É isso que é a cabeça da igreja. The head of the body. A cabeça do corpo. The head of the body. A cabeça do corpo. Ah. A cabeça. The head of the body. A cabeça do corpo. The head of body. A cabeça do corpo. The church. A igreja. The church. A igreja. It's not me. Não é ele, não é mim, não it's é not me who said it. Não é vocês. It's the word of God. É a palavra. In Matthew 16, no livro do Mateus, capítulo número, when Jesus was asking his disciple, no livro do Mateus 16, quando Jesus começou a perguntar pelo discípulos, what people say? O que as pessoas estão falando? About the Son of God. Acerca do filho do homem de Deus. They begin to answer. E começaram a responder. Some people say, algumas estão dizendo, you are Elijah. Que você é Elias. Some people say, algumas estão dizendo, you are the old prophet. Que você é o profeta maior. You begin to see that. E você vai começar a ver isso. People have the word. Que o povo tem uma palavra. But they came short to understand. E não conseguiram compreender. Who Jesus was. O que realmente Jesus era. Go to the word. Vai no mundo. To all the nations. Para todas as nações. Baptize them. Batizando. Bring them. Ensinando eles. In a reality. A realidade of the Father, do Pai, the Son, do Filho, and the Holy Spirit, e do Espírito Santo. The church cannot just come and when they ask you a question, you don't even know how to answer who Jesus is. Oh my God, oh meu Deus. Ele falou que a igreja não é somente vocês e eu, e nós temos a capacidade, ou não temos a possibilidade de dizer realmente quem Jesus é. It takes a disciple of Jesus Christ. É isso ser discípulo de Jesus. People saber have, o que Jesus who have, é. Who have a relationship. Oh, pessoa, discípulo, pessoa que tem relacionamento. A relationship. Relacionamento. Christianity. O cristianismo. It's not a religion. Não é religião. Nah, not a religion. Não é religião. It's about the relationship. Oh my God. É um relacionamento. A relationship. É um relacionamento. With Jesus Christ. Com Jesus Cristo. Not religion. Oh, não é uma religião. Religion will
brings, they will come with all kind of system. Oh, religião é você procurando todo o sistema. Will be hard for people to understand. Que faz que fica mais difícil para a pessoa entender. But Christianity. Mas o cristianismo. It's about the relationship. É o relacionamento. A relationship. É o relacionamento. The relationship that has been broken. O relacionamento quebra. In Genesis. Ah, o relacionamento quebrado no livro do Gênesis. Adão e Eva. Isso. Genesis 3. Gênesis capítulo número 3. The relationship has been broken. O relacionamento lá foi quebrado. Because Satan. Porque Satanás. Its purpose. O propósito dele was to destroy that relationship. Era quebrar esse relacionamento do homem com Deus. Isso que é cristianismo. Be careful with the religion. Ele veio com religião. It might be difficult for you to come close to Jesus. E ficou mais difícil para nós estar with the system of religion. Por causa do sistema de religiosismo. Jesus said. Jesus falou. In John 10:10. João capítulo número 10, verso número 10, que o Satanás come only to steal, ele vem somente to kill, para roubar, and to destroy, para destruir, para matar. But I came, mas eu venho, so that you may live life, para você ter a vida, so you may have life, para você ter a vida, in the fullness, e a vida abundante. Aplaude o Senhor, aplaude fortemente, aplaude o Senhor mais, aplaude a Ele mais, mais ainda, mais. Robrocote bachata, representema. I have much to say. Eu tenho muito para poder falar. I have much to say. Eu tenho muito para poder falar. The Holy Spirit is bringing so much revelation. Porque o Espírito Santo está subindo muita revelação. Mas eu prometo. I will come back in this place. Vou voltar nesse lugar. I will come back in this place. Eu vou voltar nesse lugar. Whenever I come back in Brazil. Quando eu vou voltar aqui no Brasil. I will come back. Eu vou passar aqui também. Diga graças a Deus. Go! Vai! Go! Vai! Go! Vai! To all the nations. Para todas as nações. To all the nations. Para todas as nações. To make disciples. Fazendo discípulos. To make disciples. Fazendo discípulos. To make disciples. Fazendo discípulos. Bring the reality. Isso é a realidade of the Father. Ensina ele, não é fazer discípulo em nome, mas fazer discípulo ensinando ele a realidade do Pai. Bring them, trazendo eles in the reality dentro da realidade of the Father, do Pai, the Son, do Filho, and the Holy Spirit, e do Espírito Santo. One person. Uma pessoa só. God, Deus, the Father, Pai, the Creator, o Criador, of heaven, do céu, and earth, e da terra, belong to God. Heaven and earth belong to God. Okay, o céu e a terra pertence a Deus. Not Satan. Não é a Satanás. No. Não é de Satanás. Ready? Lê. All authority. Toda autoridade. Is given to me. É dada a mim. In heaven. No céu. And on earth. E na terra. Yes. When you read Matthew 16. Quando você lê Mateus capítulo 28, quando Jesus fala, who do people say that I am? Quando Mateus 16, quando Jesus fala, they begin to give different answers. O discípulo começa a dar diferente a resposta diferente. But he asked them now, e depois ele perguntou para eles, you are in the church. Você é a igreja. Who am I? O que eu sou? Who Jesus is? O que eu sou? Who Jesus is? O que Jesus é? Who Jesus is? O que Jesus é? Since they have the relationship with Jesus, só ter o relacionamento com Jesus. The disciples with disciples. The disciple were with Jesus. I misunderstand. The disciple. Yes. Were with Jesus. They were together with Jesus. Yeah. O discípulo estava junto com Jesus. This is the relationship. É isso que é o relacionamento. If
This is the relationship. É isso que é o relacionamento. That's why the Spirit of God, e o Espírito de Deus, the revelation, tu, came to Peter. Veio, ah, okay. You are the Son of God. Okay. Wait a minute. Isso é o relacionamento, mas o Espírito de Deus veio e Pedro se levantou e começou a falar para Jesus: você é filho de Deus. You are the Son of God. Você é filho de Deus. The Messiah. O Messias. Ah, now they understood. Ah, agora eles estão entendendo. Who Jesus is. O que Jesus era. The church. A igreja has to know. Precisa saber who they are in a relationship with. Que com quem está em relacionamento. I don't look to be known with somebody who's in the power. Ah, eu não preciso ser conhecido para alguém que tem poder nessa terra. But I'm looking to have a relationship. Eu procuro ter um relacionamento with the one who has authority in heaven, do céu, and on earth, e na terra. Because people, porque o povo, can kill you, pode te matar. They kill your body, e matar o seu corpo, but they cannot kill your soul. Mas nunca vão poder matar only one person, sua alma. A única pessoa has the authority, que tem a autoridade, to destroy your soul, para destruir a sua alma, is Jesus. É Jesus. That's why. Por isso, I'm not afraid of the devil. Por isso que eu não temo Satanás. I'm not afraid. Eu não temo Satanás. I'm not afraid. Eu não temo Satanás. I'm not afraid. Eu não temo Satanás. Because he has no authority. Porque ele não tem autoridade over my life. Sobre a minha vida. I have a relationship. Eu tenho relacionamento with Jesus. Com Jesus. King of Kings. O Rei dos Reis. King of Kings. O Rei dos Reis. King of Kings. O Rei dos Reis. I just came to tell you. Eu somente veio para dizer para você. Volte. Go back. Volte. Go back. Volte. To that place. Ao lugar. That you had a relationship. Aonde você tinha with Jesus Christ. Com Jesus Cristo. Forget about this world. Esquece esse mundo. This world. Esse mundo. Will pass away. Vai passar. But the God. Mas a Deus. That we serve. Que nós servimos. Will reign. Ele permanece forever. Para sempre. In Daniel, yes. In Daniel 2, verses 44. In what? Daniel. Ah, Daniel capítulo número 2, verses 44. Verso número 4. The Bible says this. A Bíblia diz assim. When God revealed, quando Deus revelou, the secret to Daniel. O segredo ao Daniel. To the king, the dream was by the king Nebuchadnezzar, the king of Babylon. O sonho que o rei Nabucodonosor tinha sonhado. Ele estava atormentado. Nobody could answer. Nobody could reveal that. Porque ninguém poderia revelar. Nobody could reveal that. Porque ninguém poderia revelar. They brought all the sorcerer. What? They brought all the sorcerer. Ah, chamaram todo sábio mágico. They brought all the magician. Chamaram todos mágicos. They could not solve it. Ninguém poderia dar. That's why I'm telling you. Por isso que eu vou te falar. You cannot get the revelation. Você não pode pegar. If you don't have the relationship with se God. Se você não tem. If you don't have the relationship with God. Se você não tem a comunhão. By the way, Hebrew boys. Hebrew. They were people came from a. Ah, okay. Hebrew. O povo de Israel, o hebreu. Daniel. And his friends. E os seus amigos. Who had a relationship with God. Eles tinham relacionamento. All these magicians. Todos mágicos. They could not reveal the secret of the dream. Eles não poderiam revelar o segredo do sonho. But when Daniel and his friends. Mas Daniel com seus amigos. They went to say, go tell the king. Eles falaram, vai ao rei. Give us the time to seek our God. Oh my God. Que eles nos dá o tempo de procurar o nosso Deus. The revelation of your life. A revelação da sua vida. It's right here.
está aqui. Mabrosoto. The revelation of your life, a revelação da sua vida, it's right here. Está aqui. That's why the apostle Paul wrote, por isso que o apóstolo Paulo escreveu, in the book of Ephesians, no livro do Efésios, chapter 4, Efésio, capítulo verses número 4, 10, verso número 10, all the way to 17, você desce até, you will see that, você vai ver, it said the one who ascended, a palavra que eu estou mandando, escrevendo, also descended, okay, now I understand, the one who descended is the same who ascended. Yeah. The one who descended is also who ascended. Sim, yeah. Ele falou o seguinte, que o apóstolo Paulo falou o seguinte: o único que tinha descido é o mesmo que tinha subido. E nós sabemos, é Jesus que desceu, e foi Jesus também que subiu. He gave grace. Ele deu a graça. To the pastors, para os pastores, prophet, para os profetas, evangelists, para evangelista, to equip you, para comunhão, to equip you, what? To equip, ah, para equipar, yeah, to teach you, para ensinar, to teach you, para vos ensinar, the man of God that God has chosen for you. O homem de Deus que Deus escolheu para você is to equip you, é para te equipar, te dar o equipamento, to come close, te trazer mais perto, to come close, para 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 te trazer mais perto de Deus, with Jesus Christ, de Jesus, with Jesus Christ, te trazer mais perto de Jesus. Peter said, o Pedro falou, you are Christ. Você é o Cristo. In Hebrew, mean Messiah. Em hebraico, significa Messias. The anointing one. Aquele, o ungido de Deus. The chosen one. O ungido, o escolhido de Deus. The chosen one. O escolhido de Deus. Jesus said. Jesus falou. Blessed are you, Peter. Abençoado você é, Pedro. You're not any longer gonna be called Simon. Nunca mais você vai ser chamada. Now that your identity Simão. Has changed, agora eu vou mudar o seu nome. You are now called Peter. Agora nós vamos te chamar Pedro. Because when we are under the relationship with God, porque quando você tem relacionamento com Deus, life cannot be remain the same. A vida não pode permanecer a mesma. Now, your life, a sua vida, cannot remain the same. Não pode permanecer a mesma. When you develop a relationship, quando with você Jesus. Envolve o relacionamento com Jesus, Peter, Pedro, was a fisherman. Ele era o pescador. He could not have this relationship. Ele não poderia ter aquele relacionamento. He could not have this revelation. Ele não poderia ter aquela revelação. But because he came close to the King of Glory, mas por causa que ele estava the relationship mais perto de Jesus, o relacionamento has revealed revelou para ele his true identity. O real identidade. Your life, a sua vida, may not make sense right now. É, tá sem sentido hoje. You may be asking question. Talvez você está se perguntando. Who am I? O que eu sou? What am I here for? Por que eu estou nessa situação? Why am I struggling? Por que eu estou nessa situação? Until you come in a relationship with Mas Jesus. Mas quando você realmente vem tendo o relacionamento com Jesus, then you will get the revelation for your life. Você vai receber a revelação da sua vida. That's what I call the body of Christ. Por isso que é chamado corpo de Cristo. The disciple of Jesus Christ. Discípulo de Jesus. People who have the revelation. O povo que tem discípulo. Who walk with the revelation. O povo que tem o que mate a revelação. He said, because my Father has revealed this to you. Ele falou o seguinte, porque o meu Pai revelou para você. Upon this revelation.
Segundo essa revelação, I will build my church. Segundo essa revelação, edificarei a minha igreja. Não sobre Pedro, que é Pedro, não. Segundo essa revelação que Pedro falou, edificarei a minha igreja. How long do I have? The time? Yeah. Time is over. Time is over. Time is over. Quanto tempo ele tem ainda? 10. Thank you, Bishop. Muito obrigado, Bispo. Only got 10 minutes. 10 minutes. Oh my God. 10 minutes. Vou já terminar. I gotta speed up. Okay, posso continuar. This is the church. Essa é a igreja. Matthew. Mateus. He's the first one to mention this. É o primeiro a mencionar sobre essa igreja. The word church. A palavra igreja. Not the building. Não o estabelecimento. The Greek word. A palavra grega dessa palavra igreja. It's ecclesia. É eclesia. Ecclesia. Ecclesia. Which means. Significa. Called out. Chamado para fora. Called out. Chamado para fora. Called out. Chamado para fora. Not the people. Não é povo. Who walk. Que anda. According. Segundo. To the system of this world. O sistema desse we mundo. Are called out mas nós to live out sair of the system of this world. Do sistema desse mundo. To live sair according to the standard of God. Viver to be the disciple of Jesus Christ. Segundo a palavra this de Deus, is the church that God is ser chamado discípulo de Deus. Isso é a igreja de Cristo. Let me show you the picture of the church. Deixa eu mostrar para você a imagem da igreja. O que que é igreja? A imagem da igreja. Israel. Israel was in slavery. Era escravo in Egypt. No Egito. For 400 years. Por 400 anos. They were used with the system of Egypt. Eles viveram sobre o acordo de acordo com o sistema do Egito. Egypt. Egito, it was representing representa the system of this world. O sistema slave desse mundo. Of the world. Escravo desse mundo. Slave of the world. Escravo desse mundo. Slave of the world. Escravo desse mundo. 400 years. 400 anos. Imagine 400 years. 400 anos. Imagina. Your mentality. A sua mentalidade. Has already been transformed. Poderia ser transformado. To the way of Egyptian. Poderia ser somente aquilo que você vivia no Egito. So God said, Deus falou, I cannot let my people be there. Eu não posso deixar meu povo. The time has come. O tempo chegou. That I must go down. Que eu vou. To save my people. Para salvar meu povo. To come out of the world. So come out of Egypt. To go to the place ao lugar I have designed for them. Que eu guardei para eles. This is why God was pictured. Isso é a imagem de Deus for the church. Para a igreja. So he called them. A imagem de Deus para a igreja. Ele chamou a igreja. He chose Moses. Ele escolheu Moisés. As a leader. Como líder. Say, go. Ele falou para ele, vai. Set my people free. Salva meu povo. From the bondage. No sobre of the Egyptian. O escravidão. So they can go worship me. Porque ele saia para me adorar. So they can go serve me. Porque ele saia para me servir. You are not a slave of sin. Nós fomos salvar para servir, não para sentar no banco só. Não. Não. You gotta come out of that system. Precisamos sair do sistema. Come out of that system. Sair do sistema. Come to Christ. Ver a Jesus. Come to Christ. Ver a Jesus. So God, listen Deus, to this. Ouve isso, Deus. From Egypt to the Promised Land. Ouve isso. It's not do Egito para a Terra Prometida. But God não, said, não é tão longe. But God said, mas Deus falou, I will now take them straight to the Promised Land. Eu não posso levar eles já tão rápido na Terra Prometida. I want to instruct them.
Eu preciso dar uma instrução. So they will renew their mind. Eu preciso transformar, fazer uma lavagem nele, tirar Egito da mente. Teach them. Eu vou ensinar eles. Equip them. Equipar, dar equipamento. In my reality. Ah, na minha realidade. Now you understand. Para você, he said, baptize them. Agora você está entendendo? In the name of the Father, batizando eles em nome de Deus, do Pai, the Son, do Filho, and the Holy Spirit. E do Espírito Santo. The Holy Spirit, o Espírito Santo, is the promise, é a promessa of you and I. Para você, because porque we are the citizen of the kingdom of God. Porque nós temos, we are what? The citizen. Ah, porque nós somos cidadão do reino do céu. That's why it's important. Por isso que é importante. To come to church. Vim para a igreja. What is the church? O que é a igreja? In a Greek world, no grego, they have those assembly where they come together juntada de palavras to make decisions. Ah, entendi. No hebraico, of no grego, government. No grego, na sociedade antiga, era pessoas, uma de pessoas. And Jesus said to his disciple, Jesus falou in this revelation, nessa revelação, I'll build que my assembly. Que eu vou edificar. People will come together. Ah, a community wait a minute. Who are under yeah. the influence of the Holy Spirit. Ok, ele falou o seguinte, que é por isso que Jesus falou que sobre essa pedra, não é Pedro, que edificarei a minha igreja. Ele está falando que essa assembleia, a juntada do povo, porque no grego a palavra igreja significa juntada do povo, que decidiram do assunto da cidade. E o Espírito Santo, Jesus está falando o seguinte, e esse povo, juntando ao meu nome, nós estamos aqui juntando essa assembleia que Deus, o Jesus, chamava igreja. We are the community of God. Ah, nós temos a comunhão com Deus. Let us stand. Vamos se levantar. Vamos se levantar. I wish I could have time. What? It's over now. Yeah, nós terminamos já. Because of the time. A causa do tempo. Like I said. Eu posso falar. I will come back again. Eu vou voltar mais. I will come back again. Eu vou voltar mais. We need the Spirit of God. Nós precisamos do Espírito Santo. We need the Spirit of God. Nós precisamos do Espírito we Santo. We are the citizens of the kingdom of God. Nós somos cidadãos do reino de Deus. Lift up your hands. Levanta sua mão para o céu. Lift up your hands. Levanta sua mão para o céu. Say Holy Spirit. Fala Espírito Santo. Holy Spirit. Fala Espírito Santo. Empower me. O Espírito Santo enche-me. Empower me. Enche-me. Empower me. Enche-me. Empower me. Enche-me. Equip me. Me dá equipamento. Equip me. Me dá equipamento. To do your will. Para fazer a sua vontade. To do your will. Para fazer a sua to vontade. To do your will. Para fazer a sua to vontade. To do your will. Para fazer a sua to vontade. To do your will. Para fazer a sua not vontade. To walk. Não somente andar. According. Segundo. To the system of this world. Sistema desse mundo. But to walk. Mas andar. As a citizen. Como cidadão. Of the kingdom of God. Do reino de Deus. You are a disciple of Christ. Você é discípulo de Deus. You are a disciple of Christ. Você é discípulo de Deus. The body of Christ. O corpo de Cristo. Yes. Aleluia. Isso. Holy Spirit, Espírito Santo. Holy Spirit, Espírito Santo. Touch your people. Toca no teu povo. Transform their life. Transforma a vida deles. Let them be disciples. Para eles se tornar the true disciple. Verdadeiro discípulo. That will walk. Que vão trabalhar. According to your ways. Segundo a tua palavra. To go all over the world. Para ir até o mundo. Speak about your reality. Falando da realidade. Speak about your word. Falando da sua palavra. Thank you, Father. Obrigado, Senhor. For your word. Pela tua palavra. For your word.
pela tua palavra. Thank you, Lord. Obrigado, Senhor. For the angel of this house. Por o anjo dessa igreja. Bless him. Abençoa eles. Protect his family. Proteja sua família. Bless the whole congregation. Abençoa a congregação. Let them be strong. Dá para essa congregação. To continue to the work that you have pra given. Para continuar a trabalhar pelo reino. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Amen. Amen. Aplauda o Senhor fortemente. Aplauda Ele fortemente. Aplauda o Senhor. Aplauda forte. Aplauda o Senhor.